Fala galera, beleza? Estou aqui trazendo mais um vídeo para o canal. E bom galera, nesse vídeo aqui eu vou trazer um script que vai ser útil para muitos de vocês. O que seria, galera? Eu estou vendo que muitos de vocês estão tendo dificuldade em de repente juntar, unir as informações que eu trago nos vídeos. Então eu vou começar a trazer vídeos de scripts úteis, né? Juntando as coisas que eu ensino. Então, galera, muitos de vocês têm dificuldade. Me pede algumas coisas simples do tipo que eu ensinei no primeiro vídeo e no segundo. Porém, eu acho que nesse primeiro e segundo, quando eu comecei o canal, eu não expliquei todas as possibilidades e uma coisa mais assim, mais do dia a dia e que vocês fariam. Então, por exemplo, galera, a primeira coisa que eu vou ensinar aqui, vamos dizer assim, de novo, mas de uma forma mais explicada, é a hotkey, galera. A hotkey é o principal uso do nosso programa, AutoHotkey, por isso que ele tem esse nome. Que é você apertar uma tecla, e quando você apertar uma tecla, é fazer uma ação, qualquer ação, galera, no seu computador. Mas o que o pessoal mais pede, mais usa, é você apertar uma tecla e ele virar outra tecla. Tá? Então, esse é um dos primeiros que eu vou mostrar para vocês. Então, galera, utilizando o nosso ESC de sempre, bom, para começar, galera, quais teclas você pode colocar aí? Vamos dizer que qualquer uma que esteja no seu teclado. Eu sempre uso o ESC. Ah, você quer que quando você aperte a letra F, ele faça alguma ação? O F, dois pontinhos ali, e qualquer coisa aqui. Então, galera, apertei o F, vou exibir uma mensagem aqui, oi, tá? Executei, vou apertar o F, oi. A gente pode, galera, colocar uma tecla aqui, tipo o Ctrl, pode? Vou executar aqui, ó. Apertei o Ctrl, oi, tá? Ah, só o Ctrl direito. A gente tem aqui, ó, L Ctrl, que é left do inglês, só o Ctrl do lado direito. Quando a gente apertar, ele vai funcionar. Ah, posso colocar o Enter? Pode. Quando você apertar o Enter, vai subir a mensagem. Ah, tem teclas que eu não sei. Por exemplo, se você quer, por exemplo, aqui, quando você apertar o número 5, ele vai exibir a mensagem de oi. Beleza, apertei o 5, exibiu. E se você quer o 5, aquele dos números aqui do lado do teclado, que é o numpad. Aí você tem aqui o numpad e os números, tá? Como você descobre, galera, essas teclas? Você vai vir aqui no hotkey, que é a documentação, vai pesquisar aqui e vai digitar hotkeys, certo? Aqui, galera. Desce um pouquinho aqui mais, vocês vão ter aqui, ó, key list, a lista de teclas, né, de chaves. Clicou aí, ó, desce aqui, ó. Para começar, galera, muita gente me pergunta, ah, eu quero fazer uma ação que quando eu der o clique do mouse. Galera, clique do mouse, clique direito, clique esquerdo do mouse, clique do meio, tá? Eu vou fazer um exemplo com isso aqui, já já. Pessoal que pede bastante para jogos, ah, eu quero apertar o botão lateral do mouse e fazer uma ação. Aqui, ó, X button. Então, vocês vão colocar isso aqui aonde? Vocês vão colocar aqui, ó. Ah, botão do meio do mouse, M button. Apertei o botão do meio do mouse e vai exibir a mensagem, tá, galera? Ah, rodei o scroll do mouse para cima, para baixo. Apertei o caps lock, espaço, tab, enter, tá, galera? Home, tem todas as teclas aqui que vocês imaginarem, tá? Isso para a gente aplicar, para quando a gente apertar essas teclas, ele fazer uma ação, tá, galera? E agora, galera, que muitos de vocês me pedem? Ah, então, e se eu quero, por exemplo, vamos voltar com o nosso ESC básico, quero apertar o ESC e eu quero que ele envie uma tecla. Beleza. Apertei o ESC, ele vai enviar aqui a letra A, certo? Vou executar aqui, vou descer aqui, ó. Tô apertando o ESC, ele tá digitando a letra A, tá? Nada demais. Ah, o pessoal pede, ah, eu quero que ele aperte o ESC, ele digita a letra A, depois ele dá um tempo. Galera, sleep. Meio segundo, que o nosso tempo aqui no AutoHotkey é em milissegundos. Então, 500 é meio segundo. 1000 é meio, um segundo. Então, ó, apertei o A, dei um segundo, depois eu digito a letra B. Certo? Vamos lá, vamos executar isso aqui. Ó, vou apertar o ESC. Digitou o A, esperou um segundo, letra B. Certo? Galera, não tem truque. Agora, o que muitos de vocês me perguntam, eu também não ensinei. Como que você envia... por exemplo, um Alt, um Ctrl. Galera, a gente tem duas opções. Eu vou fazer um exemplo aqui, tá? Então, eu quero que quando aperte o botão do meio, ele envie aqui um Ctrl A, galera. O que o Ctrl A faz no meu computador? Ele seleciona todo o texto.
Como vocês fazem isso, galera? A gente tem as teclas aqui na nossa documentação. Se a gente voltar aqui onde eu estava, quando eu digitei hotkeys, aqui, ó. A gente tem os atalhos, os símbolos. Então, galera, a cerquilha, jogo da velha, quer dizer a tecla do Windows, o ponto de exclamação, o Alt, o acento circunflexo, o Ctrl, o mais, o Shift. Então, galera, por exemplo, quero, quando apertar o botão do meio do mouse, ele deu Ctrl A. Ctrl A. Simples assim. Ó, vou executar aqui, ó. E vou vir no bloco de notas digitar qualquer coisa, um monte de coisa aqui, tá? Quando apertar o botão do meio do mouse, ó, ele deu Ctrl A, selecionou tudo. Então é assim que vocês fazem. Ah, você não quer digitar assim, não funcionou? Beleza, a gente tem uma outra opção. A gente vai, né, que eu já vou ensinar nas outras teclas, você vai colocar a tecla aqui entre chaves, galera. Só que você não vai colocar simplesmente Ctrl e A, tá? Porque não vai funcionar, galera. Ó, vou colocar aqui um monte de texto e vou apertar o botão do meio, ó. Ele digitou o A, mas não deu Ctrl A. Isso acontece, galera, porque quando a gente coloca uma tecla assim, desse tipo que a gente quer que segure, ele está fazendo é que ele está apertando o Ctrl depois o A. A gente tem que colocar aqui Ctrl Down, que é tipo para você segurar o Ctrl, apertar o A e depois Ctrl Up, que é para você soltar a tecla. Ou seja, ele está simulando aqui o que a gente faz. A gente segura o Ctrl, né, para baixo, né, ou seja, segura a tecla e aperta o A, Ctrl A. E depois a gente solta o Ctrl. Dessa forma, ele vai funcionar, vai fazer a mesma coisa, né, que eu fiz aquela hora. Só que, galera, isso aqui é só se você precisar. Ó, aperta o botão do meio, né? É muito mais fácil, né, galera? Com certeza você fazer isso aqui, Ctrl A. Dessa forma, galera, uma coisa legal. Então, apertei o botão do meio, ele apertou Ctrl A. E em seguida, né? Vamos colocar um tempinho aqui bem rápido, de 100 milissegundos. Em seguida, galera, eu quero que ele limpe esse texto. A gente vai colocar o backspace. Pronto. Olha só que legal. Então, a gente está em qualquer lugar. Você quer criar um atalho que você quer apagar o seu texto. Ó, quando apertar o botão do meio do mouse, ó. Você viu que legal? No meio, num tempo bem rápido, ele fez esse conjunto de ação, certo? Então, galera, lembra essas teclas aqui que eu mostrei para vocês? Quando ela está na hotkey, aqui em cima, que é para você usar essa tecla, você não precisa colocar entre chaves. Quando você vai enviar essa tecla, qualquer uma dessas teclas, você vai ter que colocar entre chaves, galera. Então, qualquer uma dessas daqui, você vai colocar entre chaves para funcionar. Ah, então, só para vocês entenderem, para vocês verem que legal. Meu volume está em 100%. Apertei o botão do meio, a gente vai colocar aqui o send. E a gente tem aqui o volume down. Ou seja, toda vez que eu apertar o botão do meio do mouse, ele vai diminuir o volume. Então, vamos lá, ó. Tá vendo? Tá diminuindo meu volume. Galera, óbvio, se a gente não colocar essas teclas especiais entre chaves, o que ele basicamente vai fazer, ele não vai entender, ele vai escrever o que a gente colocou ali, entendeu? Então, se você quer dar um enter aqui, você não vai simplesmente escrever o enter, você vai colocar o enter entre chaves. Outra dúvida, galera, que o pessoal me pede bastante. Ah, quero apertar o enter, quero fazer uma sequência de teclas ficar se repetindo. Galera, eu fiz o vídeo do loop lá. Então, vamos lá, vou explicar aqui. Quero que conte de 1 até 10. Quero que aperte as teclas. Galera, apertei o botão do meio. Ele vai repetir um loop de 10 vezes. Vai enviar o número 1. Depois ele vai dar um tempinho aqui. Bem rápido, né? E vai enviar o enter. Tá? E depois, vou dar meio segundo aqui. E ele vai fazer, né? Eu vou fazer tudo o resto dos números aqui para vocês verem. Só para vocês entenderem. Galera, então eu fiz aqui. É óbvio, galera, que esse código fica ridiculamente grande. Não precisa você fazer tudo isso aqui, mas aqui é um exemplo que eu estou dando. Se você quer fazer uma ação em sequência, galera, coloca lá embaixo do outro. Aqui ele vai fazer 10 vezes isso. Não tem sentido, né? Não faz muito sentido o que eu fiz, né? Então, mas só para vocês entenderem. Vou apertar o botão do meio. Ops, esqueci de atualizar aqui, né? De dar o play nesse novo código.
E eu esqueci de colocar a chave aqui do loop, né, galera? Tem que abrir o loop aqui com chave e fechou ele, tá? Esqueci desse detalhe. Então vamos lá. Vou apertar o botão do meio do mouse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, ele colocou do lado ali, galera, porque eu tirei o Enter do último. Ele vai fazer isso 10 vezes, galera. Tá? 10 vezes. Por que ele vai fazer isso 10 vezes? Porque eu coloquei um loop 10. Tá? Você precisa fazer isso aqui, galera. Muito óbvio que você não precisa. Se você assistir o vídeo de loop, você vai ver. Olha a diferença, galera. Olha a diferença. Você vai ver que você pode simplesmente fazer isso aqui, ó. Underline index. Ou seja, olha só isso, galera. A rapidez e a diferença, tá? Isso é só uma questão de lógica, tá, galera? Óbvio que eu fiz uma questão de lógica. Mas se vocês querem fazer um código repetir, colocou entre loop, ele vai repetir tudo o que você colocou aqui. A quantidade de vezes que você colocar aqui. Se você não colocar um loop, galera, meu, esse código vai ficar infinitamente. Eu vou até colocar uma tecla aqui, tecla delete, para pausar o script. Tá aí já outra dica. Você quer pausar o script? Coloca uma tecla pause. Tá? Então vamos lá. Ó, vou apertar o botão do meio. Ó. Vai ficar aí até amanhã. Certo? Porque eu coloquei o loop e não especifiquei a quantidade. Vou apertar a tecla delete. Ele pausou. Apertei delete de volta. Ele continuou, tá? Já tá outra dica aí, tá? Você pausar o seu código. E no próximo vídeo, vou ensinar para vocês como você segurar uma tecla ali, enquanto você está segurando, fazer uma ação. E como fazer uma tecla liga desliga? Apertei o botão, ligou, apertei o mesmo botão, desligou. Beleza, galera? Então, galera, o vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado, tenha ajudado um monte de vocês, algumas dúvidas básicas. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe sugestões e dúvidas aqui nos comentários. Beleza, galera? Obrigado, fui!